Oi, Aninha. Oi, Sora. Oi, Sora. Oi, Laurinha. Tudo bem, vocês? Também tá bem. Oi, Oi, Pietra. Pietra. Oi, Ana. Ô, Sora, então, eu não tô fazendo ginástica, mas eu tô andando de bicicleta. Oh, muito bem. Pelo menos está fazendo alguma Nossa, que loucura, atividade, né, Laura? eu tô fazendo futebol online. Sério, Ana? Se bem Boca que Juniors é um eu também tô peixe. dando aula de dança online. Eles deram jeito pra gente fazer aula, mas você tá indo tipo três, quatro pessoas Oi, às vezes. professora. Às Oi, vezes gente. nem isso. É, então, é igual na minha turma, Aí tinha já tá o quê? assim, ó. 10, 12, tá Oi, tendo 5. professora. Oiê! Meu pai disse assim, ó. É, quando voltar, vai voltar mais ou menos com isso, porque a gente, se voltar, vai acabar voltando no frio, né? E quem é que quer fazer aula no frio? E ainda É. mais que eu faço de noite futebol. Oh. No Ô, campo ainda? Sora! Vou Oi! congelar! Oi, quem Eu me tenho três, chama? quatro pessoas. Quer voltar? Como que vai ser a ginástica? Como assim, Ju? Tu vai representar as aulas ou vai ou só continuar do jeito que tá, duas vezes por semana? Não, vai. Quando voltar, vai voltar. Tem que voltar tudo. Tem que voltar. Oi, Lavinha. Ô, Sora, eu aprendi aquele negócio, sabe que eu tava te pedindo? Não sei se você não sabe. Quem é o mortal? Que Aquele que é negócio? uma reversão de impulso de costas, sabe? Filma, manda pra mim. Amanda, não sei se eu consegui, porque eu não sei se eu vou conseguir fazer agora, porque. Ah, não, agora você não tá aquecida, né? É, mas, tipo, não agora. Porque faz um tempinho que eu aprendi. Então, não sei se eu vou conseguir fazer. Daí eu te mando um vídeo se eu conseguir. Beleza, manda sim. Ai, ai, gente. Sétimo ano. Oi? Esse cachorro? É o Que meu. saudade. Já eu prendo Ainda ele. nunca pedi pra voltar, É, não, daqui a pouco ele começa assim, ele sabe que ele vai ficar lá fora. Ele que coitado, escolhe. vou Ele. deixar pra andar. Tá frio, ele vai ficar lá fora. Vamos lá, sétimo ano. Quantos são nessa turma? Caramba, educação física, é verdade. Agora eu entendo, sabe por quê? Sora, agora eu entendo porque quando as pessoas vão aparecer na TV, elas se mantêm um tanto. Oi, Sora. Oi, para quem não dei oi. Eu fico me vendo aqui na Sora, telinha, tô parece que saudade da escola. Deixa eu só Eu arrumar também aqui, ó. fico me vendo, Ana. Sora, parece que eu tô muito branca aqui nessa tela. Ah, é a luz. Igual eu aqui, ó, que eu tenho essa luz aqui, ó, bem boa aqui atrás, ó. Ó. Eu tento ficar assim, ó, Sora, bem no igual meio. eu tenho, Sora, eu tenho que Aula fechar de a janela. história mais. Parecia que eu tava transparente, mal conseguia me ver. O Giovanni também ali, ó. É, eu também. Gente. Se eu fechar a janela, daí dá pra me ver, ó. Ô, Ó, eu Sora. fecho e eu acendo a luz lá. Ainda mais que eu ainda já sou um pouquinho branca, né? Aí ficou um fantasminha. Agora dá pra me ver, ó. Vamos lá, sétimo ano. Só Deixa eu você ver quem tá fechar. faltando aqui. Peraí. Hoje é que dia? 22. 22. Nossa. Sei que manda mensagem no chat. Gente, eu fiquei observando. Nós tivemos só duas aulas. A gente teve Nossa, muito de educação feriado. física? É, a gente teve muito feriado. Que luxo. Que bom. Olha essa Pois é. Carol. Vamos lá, vê aí quem eu vou falando. Vai dando Vamos lá. um. A Ana tá aí. Tô Arthur. aqui.
Nenhum dos Artures? Isso, pode mandar mensagem. Eu vou pôr aqui, peraí, depois eu... Qual coisa eu apago? Arthur Alves e Arthur Elias. Bruna tá aí, que eu vi. Carol tá aí. Davi tá aí. Felipe tá aí. Gi tá aí. Giovanni tá aí. Gui Reis, eu vi por aí. Tá ali. Arthur Alves entrou. Ô, gente, para de mandar mensagem, pelo amor de Deus. Por quê? Henrique tá aí? Isabel tá aí? João, tá aí? Cadê o João? Tá ali. Juju tá aí? Laurinha tá aí? Lavínia tá aí? Lívia tá ali. Aqui, eu. A Duda. Duda não, né? Maria Eduarda. Que isso, Gui? Nossa, Gui, pegou pesado, hein? Otávio, tá aí. Aqui dormindo, tá? E, ó, gente, vocês começarem a falar no chat, é muito fácil, né? Eu não deixo mais ninguém falar. Por isso que eles habilitam, né? Professora, depois eles não sabem por que eles habilitam o chat. É, infelizmente, o sétimo ano, não são todas as turmas que estão fazendo isso. Então, ó, que ele fica, mandando fica tudo... Opa. Fica lá, opa, pelo amor de Deus. Fica isso, gente, registrado, né? O cara me chamou tolete de bosta. Vocês sabem que isso aqui é tudo gravado, né? E fica ali. Então, fica nítido que o sétimo ano que tá falando no chat aí desabilita. Aí, vocês entram lá no do oitavo, não, ninguém falou. Então, poxa, né? Só se você tiver o microfone, né? Porque... Tiago, tá aí, o Tiago? Pronto, eu tô aqui também. Ah, eu pulei você, Petra, mas eu vi que você tava aí. Tiago acabou de entrar. O Tiago entrou agora. Só o Arthur e a Duda, né? Eu jurava que era aula de inglês, eu tinha pegado os livros de inglês. Não, o Arthur Elias tá aqui. O Elias tá aqui? Ele só não tem. Ah, tá sim, tá ali. É. Ele tá desde 2021. Ó, o sétimo ano é o seguinte. Eu tenho a minha aula, na verdade, que tá programada para hoje. Eu queria acabar hoje, tá? Mas, pelo andar da carruagem, lembra os testes que a gente tava fazendo de desenvolvimento, né? Das capacidades físicas? Sim! Essas aulas, elas eram programadas... Faz 3 semanas que a gente não tem aula. Essas aulas, elas eram programadas para a gente fazer em uma aula, né? Cada teste em uma aula prática da escola. A aula prática da escola tem 50 minutos. Perdendo aí uns 10, né, de iniciação, a gente teria uns 40 minutos para fazer o teste. Aqui a gente tem 1h20 e às vezes não dá tempo. Eu não sei o que acontece. Sétimo ano. Ô, Sora, mas a gente teve 2 aulas e fez 4 testes, Sora. Não, a gente só fez 2. Oi, a gente fez até teste de flexibilidade. A gente, ó, é que deu uma travada. A gente fez até o teste de flexibilidade. Então, Sora, bora fazer uma queimada. E o teste de flexibilidade. Ah, tá queimada, mãe. Né? Ah, mas então, eu fiz o de força. Então, mas o de força vai valer agora. Aí é o seguinte, pessoal. Se a gente conseguir acabar hoje, semana que vem a gente entra com as lutas, tá? Eu vou vestir meu kimono sem me servir. Eu tenho um que eu era tipo do primeiro ano. Ah, é assim. Eu fazia judô. Aí todo mundo. Eu vou fazer um pouquinho diferente do que está na apostila, as lutas. Porque aqui ele me dá as lutas brasileiras e as lutas indígenas. Para isso, eu ia precisar estar com vocês, ter umas atividades diferentes. Então, o que eu estou pensando em fazer? Vou usar o tema, mas a gente vai fazer as lutas mais conhecidas. Karatê, o judô. É coisa que dá pra gente... Principalmente o karatê. Porque o karatê tem como a gente fazer um kata, que é sozinho, né? Sim, eu sei fazer.
Então a gente pode misturar aí, fazer um karatê, um judô, jiu-jitsu é chão, né? Até meu pai é faixa preta de jiu-jitsu. Ah, eu adoro jiu-jitsu. Dá pra gente fazer com travesseiro, então assim, dá pra gente brincar um pouco mais do que as lutas que tem na apostila, tá? Mas para isso, vamos tentar acabar essa parte do desenvolvimento físico, tá bom? Vou compartilhar aqui com vocês os meus slides. Vamos lá. Bora. Ó, seguinte, sétimo ano. Daqui a pouco eu vou deixar vocês mutados para eu poder fazer bem bonitinho o teste para vocês prestarem atenção para não errar na casa de vocês. Bom, o tema é desenvolvimento físico e práticas corporais, né? Só para relembrar. A gente falou das capacidades físicas, que elas são treináveis, né? E além disso, o que ajuda a melhorar? Alimentação, socialização, ambiente saudável. E nós vimos que as capacidades físicas são essas que eu coloquei no slide. Agilidade, força muscular, resistência e flexibilidade, certo? Nós estávamos nessa tabela, lembra que vocês me enviaram essa ficha? Eu vou fazer uma mudança nessa ficha e já vocês vão ver que eu assinalei em vermelho, tá? Já eu vou mostrar. Por quê? A resistência cardiorrespiratória, vocês estão lendo aí? Essa aqui, ó. Essa cardio aqui, ó. Nossa, rabisquei, né? Mas tudo bem. Não dá pra gente fazer. Eu precisaria de um campo ou de um espaço de 18 metros por 9 metros. Não tem como a gente fazer, tá? Porque tem gente que mora em apartamento. Depois... Eu desço lá embaixo, não tô nem aí porque que o pessoal vai falar, não. Quem tiver interesse depois, a gente pode até fazer quando retornar. É bem legal. Cansem. Esse é cardiorrespiratório. Então, esse aqui eu vou trocar. Vocês vão ver já, tá? O teste de agilidade, esse aqui, ele é também num espaço, é um quadrado de 4x4. Como tem gente que mora em apartamento, não dá para fazer esse teste de agilidade, mas nós vamos fazer um outro de agilidade, que aí eu preciso só de 1 metro, 1x1, então é pequenininho. Então esse só? Nós vamos fazer, é de saltinhos, é legal. O de o agilidade que eu ia usar, ele é mais pique, mas a gente pode fazer depois, tá? Sim. Eu vou fazer um outro de agilidade, então ele não vai mudar daqui, tá bom? Vamos continuar então. Eu sei que já teve gente que fez o de membros superiores. Quem já fez, eu já vou mostrar a tabela. Não. Então, quem não fez, nós vamos fazer. Tá? Eu já vi a tabela. Já. Aí, o que eu vou pedir, pessoal? Eu vou explicar o dos membros superiores e vou jogar a tabela aqui. Depois de um tempinho, eu já vou passar para o próximo, para quem já fez, já ir tentando fazer o próximo. Depois eu volto, tá? Então a gente tem aí uma hora para ficar fazendo esses dois testes, que dá tempo, tá? Seguinte. Teste de força, membros superiores. O peso, ele é de 2 quilos. Um sapato, um tênis, né? Um par de sapato pesa quase 800 gramas, dependendo do tamanho do tênis, tá? Então, pensando por isso... Meu, deve ter pesado 2 gramas. Se for um tênis mais leve, eu vou precisar de mais do que 5, tá? Então, o que que eu quero? 5 ou 6 sapatos... Vocês vão precisar pôr numa mochilinha ou numa sacola. Amarra bem. Nós vamos tacar. Eu vou sentar no chão e encostar minhas costas na parede. Eu vou mostrar o desenho. Esticar as pernas para frente. E aí eu vou segurar esse peso na minha mão. O meu cotovelo ele vai estar dobrado. Eu não posso jogar e tirar as costas do lugar, tá? Eu tenho que jogar... Só da impulsão aqui do cotovelo no peito. Pum, pra frente. Aonde cair, deixa. Eu vou colocar a metragem, né? Da parede até onde caiu. Eu vou anotar essa metragem lá no,
no valor do teste de força membro superior. Só que em centímetros, tá? Então, vamos supor que tenha dado 2,15 metros. Então, ao invés de pôr 2,15, eu vou colocar 215, tá? Porque eu vou usar o número todo, sem vírgulas. E eu tenho duas tentativas para fazer isso. A maior, né? A distância maior, eu vou anotar no meu caderno. Olhem aqui, ó. Então, ó, a criancinha tá sentada ali, né? Com as costas e o bumbum na parede, com as pernas esticadas, tá? E não pode abrir, tem que deixar ela fechada. Vocês não podem me enganar e se enganar, tá? Eu vou pegar esse peso e jogar. Aonde cair, eu anoto. Certo? Uhum. Deixa eu ver aqui. Isso. Aí aqui já tem a tabela, tá? Mostra a tabela alguém... pra nós. Tô indo pegar as coisas. Tá. Se alguém tiver alguma dúvida, eu vou deixar os microfones ligados para vocês tirarem as dúvidas. 8 pares de sapato? Não, de 5 ou 6 só, Laurinha. Chinelo. Se for muito levinho, tá? Pode ser chinelo? Se for chinelo, ele é muito leve. Aí pode pôr uns 8, 9. Ô, professora. Professora, eu já vi. Você tem que fazer de novo? Não, ô João, você já tinha anotado, né? Não, eu também já tinha feito. Então, aí eu vou mostrar agora já o próximo, para quem já fez. Doutora, lembra que eu tinha feito? Lembro. Você foi apartamento leve, mas aí eu botei mais alguns sapatos e deu quase a mesma coisa. Eu não sei qual que eu anotei. Eu tenho sua tabela aqui. A pantufa, ela é bem leve também, Laurinha. Então pode pôr mais sapato, tá? Eu acho que eu não tenho que tinha dado menos, senhora. Não, calma, senhora. Então, faz de novo, Aninha. Não tem problema. Pode fazer. Pra você mudar a tabela. Ô, professora, só que tem um problema. Aqui em casa, tipo, tem uma porta do corredor e tem a outra. Só que eu tenho que encostar na porta e eu tenho que fechar outra porta. Porque naquela porta tem a porta do closet. Se atacar lá, vai quebrar, porque é de vidro. A porta é de vidro? É. A porta do closet. Senta na porta do closet. Faz ao contrário. É verdade, né? Não falei pra pensar. Lavínia, isso. Você levantou a mãozinha, Lavínia. Cadê a Lavínia? Peraí, a Lavínia tinha me chamado. Pode falar, Lá. Sua mãe tá no seu quarto e o quê? Tudo que eu preciso está no meu quarto. Não, eu peguei as coisas. Peraí, pessoal. Olá. Você não consegue. Sua mãe tá dando aula, né? Você não consegue entrar lá bem de fininho. Eu faço isso com a minha mãe. Minha mãe tá em reunião, eu vou entrando assim. Cumprimento assim, a telinha dela. Passo, abro o armário. Mas, ó, Lavínia, se não der pra fazer esse, você faz o outro primeiro. Depois você faz esse na sua casa. Porque a tabela, vocês vão continuar a tabela que vocês professora? Já têm, tá? Peraí, fala a Bruninha que queria falar antes. Então, eu fiz minhas 40 no meio que de sapato. E eu consegui achar esse sapato aqui. Senhora, você acha que tem um sapato? Tem uma sandália pesada e tem um chinelo. Você acha que isso tudo dá ou precisa colocar mais sapato? Põe mais um, Bru. Tudo bem ser um Crocs? Pode. Olha lá, Ana. Professora, pode ser junto? Ana, eu tô achando que tem mais de 2 quilos aí, hein, Ana? É só tênis, é só chuteira? Não, tem 3 chuteiras e 3 sapatos. Parece que tem um monte. Eu acho que tá bom, hein, Ana? Quantos deram ao todo, Ana? Calma aí, deu 6 pares. 6 pares? Não, é muito. É 6 sapatos. Ah, Sora. Então, são 2 chuteiras. 1, 2, 3, 4, 5,
Eu acho que foi o Guilherme tinha perguntado alguma coisa ou foi o Arthur? São três caras, quero falar. Poxa, vai ter que ficar muito leve pra mim. Não, mas o teste, Aninha, ele é 2 quilos. Não é porque ele é leve. O teste tem que ser feito com 2 quilos mesmo. Pensando que um par de sapato pesa 800, cada sapato pesa 400, né? Metade. Então, 8, 16, seria só mais um. Seria um 5 mesmo. Aí eu vou deu tudo isso de sapato. Tem quase... Cara, deu tudo isso de sapato, tá bom? Olivia, pode pôr mais um aí. Olha, é muito pesado. Cada sapato tem quase 1 quilo. É muito pesado. É, se for bota... Aí, Aninha, tá bom. Aninha. Tá bom, Bruno. Tá bom? Tudo chuteiro. Se o... Peraí, deixa eu só tirar o compartilhamento que eu consigo ver melhor aqui, pessoal. É, dependendo do sapato, se for uma bota, dependendo da bota, pesa 1,5 quilos já. Quem mais que tá mostrando aí? Juju, deu certo, Ju? Aí? Professora. Professora. Fala da vizinho. O meu deu 2 metros. 2 metros. Professora, o meu deu. Voltei, Sora. 5,20 metros. Eu não... Que? Eu não acredito. Ó, peraí, gente, peraí. Deixa o Davi falar. Davi, lá na sua tabela, lembra aquela tabela que você fez? Ver? Isso. Aí tem lá teste de força membros superiores. Você vai colocar lá o valor. 2 metros. Tá? Eu vou mostrar. Tá... Quem tá fazendo Sora. Aí? Oi. Peraí, Sora. Peraí. Oh, eu tá aqui pela primeira foi 5,5 metros. Na segunda foi 6,5 metros. Anota o valor máximo, que é o de 6 aí. Tá? Na minha casa não tem espaço para jogar isso. Ô, Fê, não tem um corredor, Fê? Eu tenho um corredor. Tem, mas é um pequeno. Professora, o meu deu... Vê se pelo menos, Fê, você consegue jogar o corredor todo. Você conta o quanto tem um corredor todo. Depois você joga mais uma vez. A gente faz a somatória. Professora, é com as duas mãos. O meu deu 5,40, só fiz uma tentativa. Não, já tá ótimo. Com as duas mãos que eu falo. Com as duas, ó. Vou mostrar de... Isso aí, Laurinha. Ó, então, quem já fez, lembra. É da onde perna... que eu tô até o lugar, Sora? Isso, até o lugar que caiu, do... Da onde começa o gol? Ó, quem tá vendo aí a telinha? Eu acho que eu vou fazer de novo. O joelho não pode dobrar e as costas não podem sair da parede, tá? Eu só vou cotovelo flexionado. Empurra. Aí, Juju. Fecha a perna. Oi, Mani. Fecha a perninha, Ju. Fala, Bru. O meu deu 2,44 metros. Anota aí, 244. Já vou mostrar a tabela. Sora, eu vou fazer eu aqui. Eu acho que me dei mal. Sora, é assim, ó. Isso, Laura, isso mesmo. Joga de uma vez, vai. Sem tirar as costas da parede. Isso. Agora, Laura, você mede. Sora, meu corredor tá cheio de caixa que eu vou mudar. Até onde caiu. Não tem como mudar. Deu 5 metros. 5, Ju. Faz mais uma vez e vê se consegue mais. Tá. Sora, eu acho que eu sou um pouco fraca, sabe? Sora, desde onde que eu tenho que medir? Da onde você estava, né? Que é bem da pontinha aí do sofá. Até onde caiu, Sora. Laurinha? Sora. Oi. O meu deu 3,82. É qual que eu faço? 382. Ó. Isso. Pra aí, tentar pessoal, uma vez, Sora, ou duas? Duas tentativas. Aí você anota a que foi mais longe. Sora, vai ser 5 mesmo. Por que eu vou fraca, sabe? Os meus superiores, sabe? Aí aqui, ó, pessoal, nós temos a tabela. Pra quem já tá aí sentadinho, vou mostrar, ó. A primeira tabela é dos meninos, tá? Meninos. Então,
Olhem a idade de vocês. Que é isso tudo de sapato? Vamos lá. Idade. Idade. Ah, eu consegui excelência. Aí eu olho. Eu vou jogar 300. 300 seria 3 metros. Ai, com 13 anos. Se eu tivesse 15 anos, já estaria bom. Tá no razoável. Então, esse é dos meninos. Menino. Então, para mim, é excelência. O meu só deu 2 metros. Tá, senhora, calma aí, Laurinha, que eu já vou mostrar a tabela das meninas. O meu deu 2,40 metros. Ô, senhora, eu posso colocar excelente? Você pode colocar excelente? Quanto deu o seu, Giovanni? Quase 6 metros. Quanto deu o seu, Giovanni? Você deu 650. Ah lá, mãe tentando também. Uhul! Ô, senhora, se eu tivesse 15 anos, eu tiraria excelência também. Isso, são 2 vezes e você anota o maior, Laurinha. Bem longe, vai, força. E as duas meninas, senhora? Vou mostrar o das meninas já. Ó, Laurinha, tirou as costas da parede, hein, Laurinha? Não pode tirar as costas da parede. Quer dizer, do sofá, no caso. Peraí, senhora, que eu vou pegar a frente. Já volto. Bota das meninas, senhora. Peraí, senhora, que eu vou pegar a trema. Tranquilo, eu volto aqui dos meninos. Já deixa eu mostrar das meninas enquanto eu falar, Ana. Senhora, o meu... Professora, eu não tenho fita que mede tudo isso. Vai, senhora, o meu... Você tem uma fita métrica, Gui? Não, eu tenho, mas ela acaba. Então, aí onde acabou, você faz um risquinho e volta lá no número 1 e vai somando. Tá? Ela tem 150, a hora que você parar no 150, você põe um, então é como se ele continuasse, 151, e vai até onde... Hoje não tem mais aula, né? Então... Vou tentar. Tem, Ju, tem mais um teste ainda. Ó, essa tabela aí que eu tô mostrando é das meninas. Vejam aí, pessoal. Excelência, 382. Olha, Ana! Nossa, eu tô no nível do fraco. Aqui, tem gente que tá no fraco. Não tô entendendo. O meu. Ali, olha. É porque eu só tenho um. Eu tenho 3 metros. Professora, tem malhado, ó. Ô, Laurinha, peraí. Laurinha, quantos anos você tem? 11. Quanto que deu o seu? 312. 11, 312. Ele passou. Não, é 312, então é no... Peraí, que é a minha... Muito bom. Muito bom, bom, isso mesmo. Muito bom. Aí, aí lá na tabelinha, pessoal... Eu vou fazer essa, não tô conseguindo fazer por causa da fita. Lá na tabelinha, o que eu faço? Vamos lá. Ó. Ô, senhora, a minha força seria para uma menina de 17 anos. Ó, oh, excelência. Calma aí. Eu não, eu tô tipo muito ruim. Isso é como se fosse de um menino de 15 anos. Ó, eu voltei aqui. Então, no teste de membros superiores, vou voltar na tabela. Volto sim, peraí, só tô explicando para escrever, para não escrever errado. Aqui eu coloco o valor, vamos supor que 3 metros, né? 3 metros. E na situação eu escrevo se é muito bom, lembra? Se é excelente. O que que é, tá bom? Ô, senhora, o meu foi muito bom. Tá ótimo, muito bom. Tá, então lembra como escreve na tabelinha. Vou voltar lá na... Meu ficou assim, olha. Cadê? Não sei se tá dando pra ver. Dá pra ver. Isso aí, Laura. Então, ó, continuando aqui... Professor, o meu deu 4,60. Olha aí, ó, tabela dos meninos, mais uma vez. Tem 460. Quantos anos você tem? É 460. Cadê 460? Quantos anos você tem, Arthur? Onde estou? Arthur? Arthur? Quantos anos você tem, Arthur? Sora? O Arthur não quer, não quer escutar a gente. Nossa, mano, vocês tinham travado tudo pra mim. Todos vocês pra mim também. Só eu tava, tipo, mexendo. Professora. Oi, muito Arthur. Bem. O meu deu 4,60. Quantos anos você tem? Minha internet tá... Eu tenho
12. 12.460, então é excelente. Eu não vou conseguir medir porque eu não tenho uma pessoa para me ajudar. Ô Gui, mas dá sim, Gui. Ó, por que será que uma de 16 tem mais do que de 16? É, vamos supor que você tenha caído, né, pensando aqui no caderno, você caiu aqui o negócio. Sua fita, ela para aqui. Você pega a fita de novo do começo e vem até onde você terminou. Você vai somar a fita toda e mais o tantinho que você precisa. É igual a régua. Tá bom. É igual a da régua, isso mesmo, como se fosse somando. Bom, essa é dos meninos. Eu não consegui medir tudo, mas eu acho que deu 3. E quatro das meninas. E das meninas, tá aí, feminino. Das meninas, o meu dá 382. É, excelente mesmo. Nossa, quantos tô abaixo. Quantos anos você tem, Ana? 11? Não, tenho 12. 12. Quanto você fez, Aninha? 382. Excelente. Giovana, você tá abaixo do fraco, Giovana? E? Eu dou 241. Ó, 240. Quantos anos você tem, Gi? 12. Giovana, ela tá fraca. Pode pôr lá, fraca. Fraquíssimo! Que louco, mano! A Giovana conseguiu tá menos de fraco? Chora! Eu consigo razoável! Giovana, por um centímetro você não chega no fraco! Fala, Aninha! Chora, eu tô com medo de mim! Caraca. Medo do quê, Ju? Eu vi você fazendo, fez certinho, é isso mesmo, é impulsão, né? Carol, deu certo. Quem tá aí mutado? Opa, Isabel. Meu, deu certo. Deu certo. Deu excelente. Excelente. Ô, Sônia, deu 3 ou 5? Ué, Júlia. Sim. Eu também vai, quase então, anota aí, João. Nós fizemos, então, esse teste de força, tá? Quem ainda tá fazendo, já eu volto a tabela, tá? Não se preocupa, não vou sair correndo. Não tem pra onde eu ir. Pronto, professora. Quanto deu? 457. Ó, olha aí na tabela pra você ver. Olha a sua idade. Eu fui bem. Quantos anos você tem? 11. Então é excelente. O Guilherme tem 11? Bom, sétimo ano. Vamos para o próximo teste. Vamos lá. Prepara. Vai ter que envolver sapato? Tomara, porque tem uns 20 aqui do meu lado. Esse aqui, ó, é impulsão. Esse é força explosiva de membros inferiores. Esse aqui não tinha na tabela, tá? Vocês estão vendo essa nuvenzinha que eu coloquei aí? Então, nós vamos mudar um nome do cardio para esse aqui. Deem uma olhada, ó. Mudar qual? O que está em vermelho. Vocês podem riscar, não tem problema, tá? Quem fez a caneta, que tá bonitinho, pode fazer um parênteses, dar um risquinho e escreva o que eu coloquei embaixo. Força explosiva de membros inferiores. Força. Bom. Agora, posso por força membros inferiores? Pode sim. Explosiva de membros. Esse aqui vai ter que saltar, hein, galera? É superiores ou inferiores? Eu tive que fazer ele perto da minha porta. Não sei se vai dar pra ver. Inferiores. Cabe sim, Bru. Cabe sim. Qual é o nome? Esse cabe. Salto. Como que é o nome? Força explosiva de membros inferiores. Isso mesmo. Salto inferiores. Tem que colocar o salto horizontal. Tá escrito embaixo. É porque assim, essa força explosiva, ela tem salto vertical e tem o salto horizontal, que é a distância. Tá, isso é mais para a questão técnica, mas se não couber, não tem problema. Só para vocês saberem que tem o que salta com o braço esticado e o que salta em distância, que é o que nós vamos fazer, tá? Que é o que cabe aí no espaço de vocês.
E tiro resistência cardiorrespiratória? Isso, tira esse, porque esse a gente precisaria de um campo. Que no caso não está tendo. Oi. Oi, senhora, como é que a gente vai o fazer isso? Da Lavínia. A gente vai saltar e ver quantos metros a gente chegou? Seguinte, eu vou mostrar um vídeo para vocês, tá? Esse vídeo vai explicar bem bonitinho como faz esse salto. Eu vou precisar que vocês façam uma marquinha no chão, que é onde vocês vão começar, e só. Porque onde vocês vão cair, tem que cair com os dois pés juntos e não pode sair do lugar. Aí o que, que vocês podem fazer? Se vocês estiverem de tênis, peraí. Se vocês estiverem de tênis, tira o tênis e aí a gente... Ah, não, agora. Peraí. Eu tô descalço. Ah, é que nem aquele salto na areia, né, Soro? É, o salto em distância, é isso mesmo. Só que o salto na... O da areia, que é o do atletismo, Ju, eles podem escorregar, não tem problema. Esse aqui... É só eu botar uma linha no chão e pular? É, vou mostrar. Eu passei de bumbum, Sora. Aí dá mais distância. Esse não, Aninha. É, porque essa é só a força explosiva mesmo. Tá? E eu posso correr? De... Não pode pegar distância. Não, é Sora. Porque assim, vai dar gente, o quê? Um centímetro. Se eu correr... Nossa, eu daí também não, né? Se eu pegar impulso, zoando, não é a minha força, só minha, do meu músculo parado, né, em repouso. Eu já vou ter treinado a corrida. Presta atenção no vídeo, pessoal. Deixa eu ver se o som tá ligado, peraí. Vamos lá, ó. Tenta fazer um silêncio para vocês escutarem, tá bom? Vamos lá. É que se eu for sair, é que eu tenho que sair para pôr vocês no mudo. Dá mais trabalho. Muda vocês aí rapidinho. Só um minutinho, tá? De vídeo. Vamos lá. Teste da força explosiva de membros inferiores. Salto horizontal. Lista de materiais. Fita adesiva. Treina métrica. Ficha de avaliação. Primeiro, marque a linha de saída. Esse é o principal, tá? A linha de saída, de início. Em seguida, fixando-a ao solo com fitas adesivas. Esse aí não precisa. É, depois vocês medem, não tem problema, tá? Não precisa colocar no chão a fita. Oriente o aluno a se posicionar próximo à linha de partida, com os dois pés ligeiramente afastados. Então, a perna não é fechada, joelhos, tá? Joelhos semiflexionados. Um pouquinho aberto. E o tronco ligeiramente projetado à frente. Nossa, tiozinho! Tô ruim. Ao sinal, o aluno deverá saltar a maior distância possível. A distância do salto será marcada no calcanhar do pé mais próximo à linha inicial. Já vejo, Laurinha, sua dúvida, tá bom? Serão realizadas duas tentativas, registrando-se o melhor resultado. Anote o resultado em centímetros, com uma casa decimal. Pronto, pessoal, peraí que surgiram as dúvidas aí. Peraí. Vou provar se com uma casa decimal. Não, essa anotação não tem problema. Vocês vão anotar a distância mesmo que vocês saltarem. Fala, Laurinha. Let's descer de novo. Teria que cair de pernas fechadas? Não, pode cair com a perna afastada. Não tem problema, Laura, nesse, tá? O que não pode é o quê? Pegar impulso. Tá? Então, eu tô parada, eu posso balançar o braço e saltar. Só isso. E fixa o pé no chão, tá? Que é a força explosiva. A força explosiva, ela é uma só. Tá? Então, eu faço duas tentativas e anoto o mais distante. Pode ir, tá? Que eu vou esperar vocês. Pode ir lá. Tá bom. Tchau. Eu vou desaparecer um pouco porque eu vou fazer no meu corredor. Beleza. Pode ficar de novo?
Entendi, mano. Ju, fita mesmo? Eu posso marcar com uma borracha? Pode, pode marcar com a borracha, não tem problema. Pode, Ju, afasta um pouco a perna nesse, hein? Oi, não fazer. Abre mais a perna. Abre mais. Ó. Isso, Laura. Ô, Ju, marca onde você cair, hein, Ju? Ah, eu vou marcar com o canetão, tudo bem? Aqui. Mede, Ju. Só, mais um, mais um. O meu só deu 1,20m. É, mas é isso mesmo, Laurinha. Tem duas tentativas, mas essa força explosiva, ela é menor mesmo. A gente acha que vai soltar um montão, né? Doutora, eu tenho que ficar pesquisando ali ou atrás ali? Eu não entendi quem perguntou. Falou bem baixinho. Doutora, o meu foi... Fala, Lavínia, de novo. São... Meu, deu bem pouquinho. Na linha ou tem que ficar atrás da linha? Atrás da linha, lá. Ô, Sora, são duas tentativas? Sora, isso, Ju. Deu... Sora, o meu deu 1,34. Aí, anota esse aí, Laurinha. 1,34. Tá bom. Sora, o meu deu 90 centímetros. Que isso, João? Mas é difícil mesmo, tá? Pensa que tá saltando mais de 1 metro sem pegar impulso. Né? Imagina com o impulso correndo, o quanto você não saltaria, mãe, né? Mãe. Pro. Oi? Eu... Ai, peraí. Eu cheguei a 5,5 metros. Não pode, não é possível. A primeira, eu cheguei a 4,5. Hoje... Eu cheguei a 5,25. Gi, não é possível, Gi. O meu só deu 64. Professora, foi muito... É muito metro, Gi, para essa coisa explosiva. Tem alguma coisa errada. Sora! Deu 2,5. Peraí. O meu deu 1,66. Então ele é meio inclinado, daí ficou mais fácil. Um e pouquinho tá certo. Quanto, Ju? 2,5. 2,5? Eu acho que é muito também, Ju. Oh, eu sou 1,28. Eu deu 150 centímetros. Isso, Ti. Faz aí, Ju. Aumentou para 1,04. Ó, eu vou pular. Aí, Ju. Deu... Deixa eu ver o da Ju, peraí. Você acha que eu tenho isso? Bom, para aí, Ju. É a primeira vez. Nossa, Ju, você salta bem mesmo. Só que você teria que ter uma canetinha para marcar aí, Ju. Eu marquei. 230, não. 2 metros. Ah, tem um durex aí? Aham. Ah, então tá certo, Ju. É isso, Sora, mesmo. A primeira foi... A primeira que eu testei foi 2,5 metros, né? A primeira que eu testei. Depois foi 2,00 metros. Nossa, vocês estão saltando muito, hein? O que é isso? Eu arredondei para 3. Então a primeira foi 2,5, depois foi 3. O meu máximo foi 2,3. Deu 1,5 metros, professora. Deixa a Aninha. A Aninha levantou a mão. Fala, Aninha. Sora, meu primeiro deu 104. Meu segundo deu 133. 300. Anota o maior aí, Ana. 136, acho que é. Agora, seguinte, vou mostrar a tabela para vocês agora, tá? Tá. Ô, Sora! Sora, eu pego mais impulso, Sora, quando eu tô correndo, meninas, né? Porque... É, então. O futebol, a primeiro gente das meninas. Sora, de novo! O impulso... Mãe, tem 17 anos, é possível. Calma aí, sétimo ano. O impulso, ele ajuda a saltar mais longe, mas essa, como eu falei, é a força explosiva do membro. Sem eu ter o treino, né? Porque a corrida já é um aquecimento. Eu tô trabalhando a musculatura para executar algo mais forte. Esse aqui eu tinha errado do jeito que tinha feito. Para saltar. A Lavínia pergunta... Essa tabela é das meninas, tá bom? Fala, Lavínia. Calma aí. O meu deu 206 centímetros.
Vocês estão saltando muito bem, hein? Que isso? Cara, me deu muito bom. Eu fui da de 30. Muito bem. Olhem aí a tabela e façam a mesma anotação. Não é possível. Meus membros superiores são... Os meus membros inferiores são mais fortes que os meus membros superiores. É normal. Porque a gente trabalha muito mais a perna. Sobe escada, desce escada e caminha do que o braço. Carregar peso, né? Fazer levantamento de ombro. Né? A gente é muito mais forte mesmo na perna. Vou mostrar o dos meninos. Olha, eu tenho 17 anos. Peraí que eu não escutei a Laura. Peraí, gente. Fala, Laurinha. Então, meus membros superiores são mais fortes do que meus membros inferiores. Olha! Tá invertida, olha! Sura, isso é questão de treino também, né? E a força de membro inferior, a gente tá muito deitada, muito sentada nesse tempo, a gente não tá trabalhando quanto a gente trabalharia normalmente, né? Então, o braço tá fazendo muito mais coisa agora, né? Vou mostrar a tabela dos meninos. Principalmente eu, por causa que, às vezes, eu vou em mudança com meu pai, eu levanto caixa, ajudo ele a... Essa é a tabela dos meninos. 30, olha aí. 13. Excelente. Deu um fraco. Caraca! Olha, se eu fosse um menino, eu teria 14 anos. Eu também tenho 14, então. 7 anos. Eu posso. Qual é a intenção? Quando vocês avançarem uma casinha aí de idade, continuar na mesma, né? Porque pensa, se eu tenho 11 e tô no excelente, no 12 ficar pra baixo, vixi, né? Sora. Eu sou uma criança de 7 anos. Ô, Sora, eu sou menos que uma criança de 7 anos. Ô, Sora. Vocês estão fraquinhos, hein? Vocês estão fraquinhos. Ô, Sora. Tá, Sora, eu consegui o de 17 anos. Eu passei 49 centímetros do 17 anos. Nossa, Gi, muito bem. Ah, mas também eu tenho um caminhão de uns 2 metros. Tá horrível. Todo Ô, Giovanni, quanto que você fez? Eu fiz 300 centímetros, 3 metros. Pessoal, todo mundo anotou desse? Da força dos membros inferiores? Eu dei excelente. Deu certo, Lavínia? Nossa, se eu tivesse com o meu sapato, cara. Meu Deus. Sora, qual é das meninas, a tabela? Maria das meninas? Bem mais. Vou mostrar. Das meninas. É, eu anotei aí. Aí, Carol. Pronto, Carolzinha? Sim, senhora. Obrigada. Sim. Então, vamos para o último teste, que é o de agilidade, tá? Nesse teste de agilidade, nós vamos ter que desenhar no chão, pode ser com fita, com régua. É que régua precisaria de mais de uma régua. Eu preciso fazer 4 quadrados, deem uma olhada. Na verdade, é uma linha grande, né, horizontal e uma vertical. Essa linha, essa distância... Eu já tenho 4 quadrados aqui, olha. Aí, ó, vamos ver se medindo, né, ela tem que ter uns 90 centímetros, tá? Essa linha toda, inteira, ó. Minha tem 1 metro. E dois, aqui também, né? Porque seria o quadrado. Tem uns 90, Sora. 90? Ótimo. Então, você nem vai precisar de nada. Agora, pessoal, do início, eu preciso dessa linha aqui, ó, de início, tá? Que é onde vocês vão começar. E tem mais um detalhe. Estão vendo os números que eu escrevi aí? 1, 2, 3, 4. Esse eu vou ter que pegar a fita, não. Eles precisam estar nesta ordem, tá? Então, vocês podem desenhar numa folha, ou colocar uma corzinha, ou na pontinha. Eu preciso que vocês vejam esse número, tá? Porque nós vamos fazer os saltos em diagonal e lateral, mas eles têm que seguir a ordem numérica. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eu não posso errar essa ordem, tá? Eu vou mostrar o vídeo para vocês.
Eu tô vendo que gente, tem gente já fazendo no chão, eu vou esperar, então, pra mostrar o vídeo que explica, tá bom? Não tem nenhuma fita, né? Tá, eu vou fazer no chão. Tá, calma aí. Eu vou fazer com lápis os números. Isso, faz com lápis que dá pra pagar. Depois já passa o álcool aí, 70%. Passa água sanitária. Eu vou usar literalmente os lápis. Literalmente. Nós vamos saltar em... Com a criança. Ô, senhora, onde eu faço? Deixa eu ver se... Dois. Vai passar hora... o vídeo agora. Vou colocar o vídeo. A hora que todo mundo tiver um ok, eu coloco o vídeo para vocês verem o mocinho fazendo aqui. Tá bom? Tá, calma aí. Quatro. Não erra a ordem, hein? O número ele tá em diagonal, né? Um pro dois na diagonal, três pro quatro. Ó, Sora, eu fiz assim, ó. Coloquei o número do negócio, ó. Um, dois, três, quatro. Eu coloquei o número de lápis desse negócio. É que eu não consegui enxergar direito aqui, mas eu acho que é isso mesmo, João. E aí, lembra do início, tá? O início, você tem que estar no número 1 com 4 ali. Né? Na pontinha do número 1 com 4. Como assim? Olha ali o risquinho do início. Ah, tá, entendi. Eu já preparei tudo, agora é só ir lá fazer. Dora, olha como ficou. Parece que minha fita caiu. Ó, deixa eu virar a câmera. Vira a língua. Ah, é. Isso, Ju. Tá com os numerinhos aí, Ju? Tá. Aí, Ju. Olha que bonitinho. Muito bem. Tá igual do mocinho. Você vai começar nesse risquinho aí que você fez. Muito bem. Esperar a Aninha que tá terminando. Eu queria mostrar pra vocês, mas eu tô com o PC, então não vai dar. Professora, mostra o notebook. Ei, eu vou só esperar o pessoal que estava terminando de riscar no chão, eu vou mostrar o vídeo. Sora, eu tive que empurrar a minha cama. Sora, eu fiz assim. A minha não tá vendo. Peraí, Aninha, que eu não tô vendo. Vou pedir uma dica, você vai ter que pular. Deixa eu ver, Aninha. Isso, ó, a Ana fez o risquinho com as fitas. Que legal, Ana. Isso aí. Foi que deu pra mim. Criativa, hein? Aí é o seguinte, foi ó. Foi que deu pra improvisar. Arthur Alves, você tá por aí? Oi, eu tô. Tô arrumando o negócio. Tá, é que eu vou mostrar o vídeo já pra quem... Tá bom, quem quiser começar. Vem cá, Bruninha, oi, também. Ó, além de tudo isso, pessoal, o que que eu vou precisar? Eu sei que tem algumas pessoas aí que estão sozinhas, né? Então, eu vou ajudar daqui, tá? Quem tem alguém que tá acompanhando, igual a mãe da Laurinha tá aí, eu vi ali, acho que com a Ana também, não tenho certeza. Quem tiver alguém junto, pode ajudar, tá? Porque eu tenho que cronometrar. E ao mesmo tempo que eu estou cronometrando, eu tenho que contar quantos saltos eu dei. São só 10 segundos e eu tenho que saltar do 1 pro 2 pro 3 pro 4. 1 pro 2 pro 3 pro 4. Então, os dois pés. Como que faz mesmo? Eu vou mostrar aqui no vídeo. Eu vou pegar um cronômetro do meu celular aqui, né? É que é assim, ó. Quem conseguir uma ajuda, melhor, porque você fica despreocupada. Você só fica na coordenação dos pés. Quem não tem ajuda... Eu vou fazer aqui, eu vou cronometrar e eu vou contar, tá? Tá, pode ir lá fazer, Sora? Peraí, mas a gente tem que contar quantos pulos a gente deu? Isso, quantos saltos eu dei em 10 segundos. Só que tem um porém. Se eu erro, eu tenho que parar, olhar o número e continuar o número, tá? Eu não posso errar a ordem. Pela técnica correta... Ô, senhora, tem que ficar pulando na ponta dos quadrados, tem que ver quantos você...
Eu vou mostrar o vídeo aqui para vocês entenderem. Ó, Sora, bem legal, coloquei um temporizador de 10 segundos. Ah, eu entendi, Sora. É só pular do 1, pro 2, pro 3, pro 4 e vai cronometrando alguém 10 segundos. Daí, quando bater 10 segundos, para e vê quantos pulos você deu. Isso mesmo. Pela técnica original, se eu erro, eu teria que tirar meio ponto ali do meu quadrado. Então, eu dei 5 saltos, faz de conta, seria só 4,5, tá? Porque tem a técnica de errar. Mas, Sora, como a gente tá aqui, né, fazendo distante, não tem problema. Sim. Errou, olha o número e continua. O tempo vai rodar. Então, você Sora, vai acabar quando parar no 4? Quando parar no 4, tem que ir pro 3, pro 2, pro 1? Não. Do 4, eu vou pro 1. Ah, sim. Acho que eu vou mostrar o vídeo, vamos lá. Tem que ficar cronometrando? Tem que cronometrar 10 segundos e aí eu começo a saltar. Quantos saltos eu der? Ô, professor, qual nome eu posso colocar aqui na tabela? Qual número? Dessa atividade. Não, qual nome eu posso colocar? É o salto de agilidade. Que já tá aí, tá bom? Ó, vou mostrar o vídeo, gente. Vamos lá. Eu tinha apagado. Uma pergunta. Peraí que eu não tô vendo. Os saltos... Alô? Quatro, por exemplo. Deu quatro. Daí vai contar um salto. Daí vai pular o outro. Vai contar dois saltos ou vai ser... Isso. Para cada número, né? Para cada quadradinho que você pula, eu conto saltos. Tá? Então, se eu começo no 1, é um salto. Vou pro 2, são 2. 3, 4. Aí, quando eu for pro 1 de novo, vai ser o 5. 5, 6, 7, 8, 9. Eu vou mostrar o vídeo, ó. Observe. Não, professora, calma. Professora. Tem como você cronometrar depois pra mim? Cronometro, tá? E conto pra você, que você tem vídeo aí, dá pra contar. Ou você pode fazer assim. 1, 2, 3, 4. Daí você conta 1. Daí, 1, 2, 3, 4. Conta outro. Daí você vai saber. Daí vai 8. Vamos tentar contar quantos saltos o moço vai dar aqui, ó. Prepara. Eu vou soltar aqui o dele, tá? Ele tá na primeira tentativa. Vamos lá. O professor. São duas, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Aí, peraí, travou? Tudo bem, ele deu 27 saltos, tá? Na primeira tentativa. Agora eu vou pôr a segunda aqui, ó, vamos ver. Ah, já começou. Tudo bem. Oh. Tá vendo a ordem? 1 pro 2 pro 3 pro 4. 1 pro 2 pro 3 pro 4. Aí ele para. É só isso, tá? São só duas tentativas pra anotar. Oi, Laurinha. É só 10 segundos. Pode ir lá fazer, só 10 Sora? Segundos. Professora. Pode fazer. São duas tentativas. Professora, você tá me ouvindo? Estou. Não sei como que eu vou marcar os números. Eu vou ter que sair para cuidar do meu irmão. Eu já fiz o teste de agilidade, tá? Por causa que minha mãe foi no veterinário ver meu cachorro, porque ele tá internado. Aí tá bom, Henrique, tá bom. Depois você faz, completa a tabela. Na próxima aula eu explico o que a gente vai fazer com essa finalização da tabela. Tá bom? Professora. Eu vou fazer assim, eu vou mutar vocês... para eu conseguir fazer com quem precisa de ajuda, tá? Aninha, vai lá primeiro, então eu vou mutar todo mundo, tá bom? Vou desmutar só a Aninha aqui. Aninha. Ana, tá me escutando? Faz um joinha. Ai, não desmutei, peraí. Ah, desmutei. Me escutando, Ana? Sim. Sim, fecha a perna. Prepara. A hora que eu falar para, você para, tá bom? Tá. Preparou? Já! Parou? 25, Ana. 25.
25 saltos. Fez mais que o menino do vídeo. Professora, eu tô igualzinho, amor. Tudo bem. 19 saltos. O que foi? Professora, foi igualzinho. Ô, Aninha, prepara de novo. Tem mais um. Prepara. Eu me perdi na conta, professora. Eu fiz 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, só que depois eu me perdi. Ah, você ficou num 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, né? É. Aí eu não raciocinei. Prepara lá, posso, Aninha. Pode, pode fazer de novo. Prepara, Aninha. Ó, vamos fazer assim, Ana. Seu pai conta os saltos e eu solto o tempo? Beleza? Beleza. Beleza. Vai lá, prepara. Já. Deu? Deu? Deu. 29, dessa vez ela fez certo. Uhul! Anota aí, Aninha, 29. Pronto, o meu deu 19 saltos. 19? Anota 19. Aí, Bru, anota aí. 26 no primeiro. Na primeira vez, fazer o segundo. Deu 21 saltos, na segunda deu 25. Anota aí o maior, Laurinha. Isso aí, gente. Eu sou rápida, gente. Eu não ouvi, professora. Esses são só duas, Bru. Sora. Oi. Eu fiz. Calma aí que eu vou fazer mais uma, Sora. Beleza, Bru. Sora, fala, Gi. Giovanni. Sora. A expectativa deu 17. Certo. E a segunda, Gi? A segunda deu 23. Anota aí o 23, Gi. 26. Fala, Juju. 26. Conta pra mim. Conto, prepara lá, Ju. Sora, meu Deus, 26. Peraí, deixa eu prender meu cabelo, porque fica... 26 deu aí? Quem falou 26 aí? Eu também, deu 26. Anota aí, hein? Vou contar pra Ju. Prepara, Ju. Peraí que eu vou mutar vocês aí, pessoal. Tá? Peraí. Tá. Só vou soltar da Juju. Cadê Juju? Juju? Peraí. Juju. Aí foi, Ju. Vamos lá. Prepara, Ju. Quando eu falar, hein? Tá. Já! Parou? Ju, 28, que você teve o erro aí. É. Vamos mais uma vez. Prepara, Ju. Eu tenho que tirar o cabelo aqui, né? Oi, princesa. Dá uma falha a coordenação, né, gente? Oxe, chega uma hora que dá um tilt ali, né? Posso ir no banheiro? Pode, Gi, fica à vontade. Dá uma falhada no processamento, né? Prepara, Ju. Alô? Opa! Já! Parou? Fazer sem bugar. Deu 28 de novo, viu, Ju? Deu um bug aí na Ju. Nossa, fala da vizinha. Sora, o meu deu 20. 20. 20. Pro, Sora, eu fiz de novo e deu 21 saltos. Eu dei 21 saltos. Anota aí, Bru. Fala, Davi. Os meninos podem participar disso? Com certeza. É pra todo mundo, Davi. Então eu posso? Pro, eu acho Pode. Que eu vou ficar fazendo isso na quarentena. Eu vou pegar uma hora e vou ficar contando quantos saltos eu dou na quarentena. Vai ficar no quadrado assim, né? O Pri, ó. Oi. Minha terceira tentativa deu 30 saltos. Cara, ficar o dia 30? Inteiro certo. Anota aí. Ah, é que você fez a terceira, né? Ah, olha lá, hein? São só duas, hein, Laura? Cara, eu fiz a terceira. Sora. Peraí, Davi. Vai lá, Davi. Prepara. Sora, eu fiz a terceira também, mas eu não contei a terceira. Olha que a terceira foi 25. Já, Davi. Ai.
Parou? 19, Davi. Ufa. Todo mundo anotou, Sora, aí, gente? A Sora, a minha terceira tentativa vai? Não, é só até a segunda. Fala, Ninha. Ô, Sora, foi um pouco mais. Só duas. Pessoal, seguinte. Essa daí, essa atividade, ela não tem uma tabela assim que fecha o valor que você fez. O que que conta? Quanto mais salto, melhor, certo? Mas se a gente fosse se basear na nossa turma, quem aí tem 11 anos? Levanta a mão aí. Eu aqui, ó, aqui. Lavínia tem 11. Quantas você fez, Lavínia? Seis. É, não ouvi, passou um carro aí, não ouvi. 26. Ah, Laurinha fez quantas, Laurinha? 25. Quem mais tem 11 anos? Eu aqui, eu fiz 18. 18. Então, assim, no caso, a Lavínia... Eu tenho 11 anos. Quantos saltos você fez, Du? 21. Então, ainda a Lavínia ainda está sendo a melhor da idade. Né, Lavínia? 26 saltos. Quem tem 12? Quanto que é? Eu tenho 12. A Ana fez 29, Ana? Aham. O Arthur fez quantos? 26. O Davi fez 19, né, Davi? 12. Juju fez quantos? 28. 28. Ana ainda tá ganhando. Quem mais? Eu sou. Eu fiz 20. Sora, coloco 28 pulos? Isso. Pode pôr no valor 28, que são os saltos. Carol tem 12 também? Tem. Carolzinha, quantos saltos você fez? 31. 31? Sim. Ana, perdeu o posto, Ana. Ana, isso, perdeu o posto do primeiro lugar para Carol. Quanto a Carol fez? 31. Deu quanto? Ui, 31 dela. Você fez 29. Gente, mas tá muito bom, viu? Tá muito bom. O moço ali que eu mostrei pra vocês fez 28. Não, você não vai perguntar quem tem 13 anos? Ah, você tem 13? Tem. Já tem? Tem bastante gente. Ah, quem tem 13, então? Ô, Sônia, a Pietra, eu acho que ela tem 14. É, a Pietra tem 14. Pietra tem 14? Então, quem tem 13? Quantos você fez, Gi? Eu tenho 13. Eu vou fazer 14. Setembro. Quantos saltos você fez? Eu? É. Eu. Tá, eu fiz 22. 24? 24. João, você levantou a mãozinha, João. É, eu tenho 12, eu fiz 20. 20. Ah. Mas o pessoal do 12 fez 28, 29. João, tem que saltar mais, João. João. Ó. Ô, Sora. Sora, tem mais gente com 13 anos. É que o povo tá tudo putado, não quer conversar, não quer falar nada. Ô, Sora, você vai passar a tabela? Esse não, eu acabei de mandar a tabela. Então, Sora, qual é a nossa situação, então? Esse, na verdade, é assim... Quanto mais, melhor, tá? Esse não tem uma tabela fechada desse teste. Então, ali no valor, eu acho que a gente pode colocar... deixa eu pensar aqui. Pensando na sala de vocês, quem fez... Vamos fazer duas opções. Quem fez o excelente e quem fez o muito bom.
Tá? O excelente seria o maior para a idade. Vamos fazer assim. Tá? Mas isso não tem uma tabela ainda. Tá? Não tem uma tabela fechada. Tá? Eu quis fazer esse teste com vocês, mas por conta do espaço. Porque o que eu ia fazer seria 4 por 4 metros. Que aí tem gente que não tem todo esse espaço. Que tem a tabela fechada. Tá? É, vamos pôr um excelente e muito bom só. Só para a gente finalizar nossa tabelinha bem bonita. Espera aí que eu vou compartilhar aqui com vocês. Espera aí. É, tá vendo? Ele não tem tabela, tá? Eu ainda vou fuçar, ainda vou ver se eu acho, mas olha. Procurei. A gente não tem, não acha. Aqui, na nossa ficha, então. Nessa aqui, ah, que mudou, peraí. Nessa aqui que mudou. Ixi, voltou tudo. É, fizemos o membros inferiores, que foi o salto, a distância, que tem a situação, tá? O teste de agilidade é só colocar o valor, tá? Na situação, se vocês quiserem colocar excelente ou muito bom, pode colocar, porque todos saltaram muito bem. Claro que se alguém tivesse saltado 3 saltos, errou todas as vezes, é porque a coordenação motora tá um pouquinho falhada, né? Mas não foi o caso de vocês. Todo mundo foi muito bem. Todo mundo tem uma eu boa coordenação. Porque eu ficava pisando nos lápis. Ah, você foi lá. Tá? Do excelente. O excelente pode pôr o valor, quem fez o maior valor na idade, mas assim, todos foram muito bem, né? Cada um com a sua distância de perna, com a sua impulsão, porque o tamanho... A gente coloca... Não, faz aí, tipo, sei lá... Não sei quantos pontos aí tem que colocar muito bom ou excelente, porque eu não sei qual que eu coloco. Quantos saltos você fez? Eu fiz 26. É muito bom. Muito bom, então tá. Se for até comparar com gente mais velha, vocês estão excelentes, né? Igual o menino que eu mostrei ali, ele fez 28 só. E ele é mais velho, ele tinha um porte atlético, né? Ele fez até pouco para ele. Vocês estão muito, muito bem mesmo, tá? Finalizamos, pessoal, a nossa parte, nossa ficha diagnóstica aí das nossas médico, capacidades. Médico, gosto. Desenvolvimento físico, arrasaram, adorei. Pena que eu queria estar pertinho de vocês para fazer junto. Né? A cardiorrespiratória, quem sabe a hora que a gente voltar, a gente não faz. O de agilidade, que é o do quadrado de 4 metros. Esse o pessoal que talvez jogue bola, futebol, talvez já tenha feito sem saber, tá? Aninha aí, os meninos que jogam. Ele é, vou pegar aqui para vocês verem, só para a gente finalizar a aula. Teste quadrado de agilidade. É esse aqui, ó. Peraí. Vou mostrar para vocês verem. Vou mostrar para vocês verem, ótimo, né? Tá compartilhado aqui? Já? Sim. Eles são 4 cones, eu tenho que correr de um cone para o outro, mas tem um caminho correto para correr, e eu tenho que ir batendo a mão no cone, conforme eu corro. Já fiz isso na minha antiga escola. Já devem ter feito esse teste. E aí eu cronometro, e quem faz em menos tempo, tem o melhor resultado. Quer ver? Sora, eu já fiz isso 500 vezes, só que a gente não cronometrou, mas a gente faz isso. Então, a gente faz isso com 4 pessoas no mesmo pra gente correr. Ó, pausar aqui, só pra vocês entenderem. Tá vendo ali onde tá escrito início? Ah, você tem que correr em volta dali, daí isso. Você tem que bater só no cone. Que eu tenho que seguir a numeração. Olhem, eu corro reto e passo por trás do cone. 2, eu corro em diagonal.
3, eu venho reto. 4, em diagonal. 5, corro reto, chego 6. Então, ele tem todo um caminho. Era esse que nós iríamos fazer, tá, pessoal? Esse a gente ia fazer... Ai, que pena. Só que teria que ter 4 por 4 metros, tá? Ele é bem divertido. Cansa. Também pode dar tilt na cabeça. Meu Deus, Sônia. Para, não. Meu Deus, senhora, vou abaixar o volume do meu computador. Pausar aqui. Menina fica teleportando. Dá um tilt, né? Na cabeça. Porque eu teria que decorar primeiro o caminho. Ô, Flora. Oi. A gente fez isso, só que a gente fazia, tipo, ficar lá 5 minutos fazendo isso e depois descansa um pouco e volta pra ficar 5 minutos. Fica, tipo, 10 minutos fazendo isso. Então, vocês no treino de futebol usam como aquecimento. É isso mesmo. Só que ele é um teste de agilidade. Tá, mas o teste de agilidade tem as especificações. Aí, no caso, a mocinha, ela fez com os esquemas do corpo, da movimentação do corpo. Frente, lado, trás. Não precisa ser feito assim. Depende da idade, depende do esporte. Para que você está fazendo esse teste? Né? Eu posso correr em linha reta, em todos, mas aí batendo a mão no cone. Tá? A gente ia fazer... Quem sabe na volta, no nosso retorno, a gente não faz esse e o do cardio. O do cardio demora um pouquinho mais e cansa mais. Fala aí, quem, Aninha. Ô, Sora, então, a gente faz isso, mas a gente faz de frente e trás, às vezes a gente faz só de frente. E a gente fez um agora, quando eu tava aqui na quarentena, que assim, você pega 2 garrafas ou 2 cones, eu tenho cone, mas quem não tiver, pega 2 garrafas, assim, aí se deixa num espaço assim, uns 2 metros, se der, ou 1 metro, aí você vai, pega o cone, bota pra trás, aí você vai, troca Ana, os cones. Ana, esse também é um teste, mas a gente fala que é o do bloquinho, que são 2 bloquinhos, eles ficam numa distância... Né, pré-determinada entre eles, se não me engano, acho que é 35 centímetros, e a distância é quase 9 metros, tá? 9,14. Eu corro, pego um bloquinho, volto e deixo, corro, pego outro, volto e deixo. Esse também é um teste. Existem muitos testes, pessoal, muito. Então, aí eu acho que daria para fazer esse, porque você não precisa ter tanto espaço, você só precisa ficar indo e voltando, trocando os cones. E aí seria, no caso, o tempo também, né? Esse sim, também é tempo. Legal. É que eu quis usar, assim, um menor espaço, porque como eu não conheço a casa de vocês, né? Eu quis pegar o que eu pudesse usar menos espaço. Pessoal, espero que vocês tenham gostado de fazer um pouquinho dessas práticas. Foi a turma que mais movimentou, viu? Sétimo ano. Não parou. Todo dia teve que fazer alguma coisinha aí. Espero que vocês tenham gostado. Guardem essa ficha, tá? Quem fez no computador, deixa aí. Semana que vem eu vou pedir ela, tá? Eu explico o que eu vou fazer com ela. Minha já tá salva. A gente entra com lutas. Combinado? Tem que usar aqui no nome? Sim. Ô, Sora, ainda não. Mas se quiser pôr, pode pôr. Eu adoro. Ô, Sora, eu... Bom, eu parei, já faz 2 anos, mas eu era faixa azul ponta amarela. Nossa. Gente, não sai, porque tem outra aula. Que foi Juju. Judô há 6 anos. Nossa, 6 anos, Judô. Calma, o que eu ia falar? Ah, que eu pulei quase 2 de mim. Judô no olha lá. Ano fazia de graça. Judô bem aqui, assim, ó. Ó, eu confesso que esse teste aí, desse salto, eu não fiz não, hein? Eu vou fazer aqui. Agora eu fiquei meio chocada que vocês estão saltando muito. Essas pernas gente, fortes. Gente, não sai da aula, por causa que hoje tem outra aula também. Ô, Sora,
Impossível. Oi. O Arthur Ralf ter pulado 2,34 metros. Então, mas a Ju pulou quase isso também, né? A Ju pulou 2 e pouco também. A Júlia, mas duvido. Gente, não sai da aula. Eu te provo, você vem de casa, eu te provo. Vem em casa. Laurinha, tudo certo? Lavínia, Davi, tudo certo? Não, Isabel, o Giovanni tudo bem, porque o Giovanni tem perna grande. Tá, mas... É verdade. Mas é impulsão, mano, né? Não é perna grande. A Ana também teve o mesmo resultado que eu. É, não é a questão do tamanho da perna. É a questão da impulsão mesmo, né? Era... Quanto que o Arthur teve de resultado? 1,30. Arthur, quanto é? 2,30. O meu deu 1,30. Bate aí, Arthur! Gente, Dani, adorei. Dani, deu razoável. Ó, sabe o que é legal vocês fazerem também? Com os familiares aí de vocês. Todo mundo. E aí... Meu pai sem pular, eu vi ele fazendo ali. E aí tem a tabela para a idade deles, né? Eu peguei a tabela da idade de vocês aqui. Depois façam, anotem os resultados. Eu pego a tabela dos adultos, eu vou fazer também. E a gente vê aqui quem é excelente, quem é razoável. Sora, meu pai tem 50 anos, ele pulou muito longe, então... Então ele salta muito bem. Ai, agora eu fiquei triste, hein? Nossa, tô achando que eu vou saltar, sei lá, um e pouquinho. É que ele corre todo dia, Sora, ele montou uma pista de corrida aqui em casa, no terreno. Mas tá certo, tem que manter o porte. Todo dia. O professor, ele entra, vocês entram de novo, não tem problema, quem saiu, tá? Mas eu acho... Ele não entrou ainda, né? Ele tá um pouco atrasado, né? Será que ele tá... Eu vou fazer assim, pessoal. Mano, a internet de vocês tá baixíssima. Eu não vou sair... Tá baixa, a minha tá baixa. A minha tomou bote de 3 anos atrás. A minha tá com um pouquinho É só o que você pensa mesmo. Só o que você vê, né? Sora, aconteceu de você de travar tudo e, tipo... Só você... Tá travando mexendo, porque sua internet tá não tá funcionando direito. É, o meu travou aqui um pouquinho, mas não foi muita coisa, não. Seguinte, eu vou sair. Vocês todos travaram. E aí o professor, ele entra, tá bom? Vocês entram de novo pra ele entrar, tá? Porque ele não entrou ainda, eu vou... Ah, entrou. Entrou. Ah lá. Pro, eles estavam falando de você, Pro. Cadê ele? É, eu não tô vendo. Ele já tá? Ah, ele tá aqui, ó. Ele é co-host, igual eu. Ô, Giovanni, falando nisso, por que, que seu nome tá como co-host? Sei lá. Se eu mudo o nome, fica... Pronto, fica normal. Você é o host. Ó, tá fica mutado, vendo. Tá mutado. Meu nome. Você é host. Sor, você tá mutado. Verdade. Tudo bem, Promário? Oh, tudo bem, você? Mudei meu nome e ainda fica com o rosto. Tudo certo. Cheio das pérolas aí. O passo colocou, eu também posso você virar. Você viu, agora. Né? Show de bola, hein? Não, gente, não, meu tô indo. É mesmo. Vou ficar sem... Tchau. Aqui, ó. Foi um prazer.